Liderança comunitária Suku Hafu no Suku Eraulu Orgulho, iniciativa autoridade local posto lete fo criatividade de esporto, ba jovem sira ho de comemora. Loran consulta popular 30 de agosto badala ronore senida. Líder comunitário Sira Nemos encoraja jovem sira ho esperanza atuala atividades de esporto ne ho sucesso. Declaração no Sira Hato e entrevista ho Ertatel. Relacionou a abertura referendum CAP e a posto administrativo Latfoho, município Hermera e a Loron Ruanulo Residencia Fulan Júlio Tinané. Esperança vazou Guirané, tamba foi a primeira vez, o CID, depois de Timor Kunan Mai, sou a igreja Macaloca, mas é parte do estado da cidade Loca, também é Macanessa autoridade, a minha moto, com vida malo a moto, que a tu Loca é o Guirané. A nessa amanida e a sua Guirané, tira a companhia durante né será lá nunca há lá o problema mas vai ser né bem maca e a liur sai em sepenonto mas será maca viaça ser né mas a onem ba fenonto né a milha tal que está um bem né mas vai me preocupar liu maca ba zoom será a tu ba garantia ba zoom bem né ba hau hati te kata clean zoom bem né sei lá o hakmate que to armata é tu era a uma iniciativa rasi que no hau ninia jogador ser uma iniciativa de ver maca maia participa ia 30 de agosto da vida né tamba a juventude ser durante tempo barak sira la participa ia desporto me ve desporto agora sai prioridade ia mundo me ve liliu sira ia talento barak de ver maca sira tu haturu me ve la ia dalan tahun ho 30 de agosto ka pida né mas que a minha iniciativa era assim, bebê, se iramos pronto, a minha apoio mal do Rodilor, se iramos participar do evento. Agora, a Mani Suku, na Fatim, foi motivação que foi a noite em Baita, jogador, se iracata que joga, e lá, se a tu buca, menano, mas joga nem menano lá, com, mas eu estou tendo paciência e tal, botou tu bacoto, Liu, jogador, se iraninha, Sirania Sirania talento ko Sirania narsane beke dia ko di aturan sene bejo godor dia kida dan esperansa ba godor sira to inisiu usi to ramasa afir kata ga sira sempe rona mosa mi sirne be sai hane sene amani sure ta sira mai aus ba sa ka jo to final sempre laudia. Observação do jornalista RTTL e a terreno nota cada e a abertura para atividades de retam participação máxima russi comunidade sira e a postura fere. Fique Madeira, Zermias Madeira, reportagem desportivas. De